Cai um atleta muito forte e tá na sua terceira final de hoje. Não pode ver final que ele tá dentro, né? Caio é... bem reto comparado com as argolas. Olha lá, abrindo as mãos para demonstrar que ele não está usufruindo do protetor. Ele fez uma saída muito difícil, um triplo mortal grupado.